Sonic, Mario, são provavelmente os dois mascotes mais famosos dos jogos. Mascotes que têm ótimos games e também mudaram a indústria dos videogames. Com o sucesso desse tipo de mascote, muita gente tenta fazer vingar algum tipo de mascote, algum bicho ou algum tipo de super-herói, mas nem sempre dá certo e eles falham miseravelmente. E às vezes os caras têm grana, têm nome, mas isso não é o suficiente. Então, pra ser um mascote de sucesso, deixa o gostei, likezão da massa e vamos nessa. Barriguinha Mole estava no telhado da padaria, ameaçando se jogar. Vamos começar, pessoal, com um game que é praticamente o Duke Nukem da Sony, que é o Captain Blaston. Terceira pessoa e foi lançado pro Play 1 em 98. A ideia do estúdio da Sony era criar um mascote meio estilo Duke Nukem, politicamente incorreto, super-herói. Eles até colocaram um comediante famoso pra dublar, né, o personagem. E ele tinha essa pegada de ser mulherengo, esse tipo de coisa. O grande problema é que o visual do jogo não agradou tanto assim as pessoas. E a gameplay, a jogabilidade, de alguma forma era bem esquisita também. O jogo, em primeiro momento, assim que saiu, até que vendeu bem. Mas assim que o pessoal foi se ligando que não era grandes coisa, faliu. E o Captain Blaston faliu também, coitado. Parece que não terminaram o design dele. Uma camiseta vermelha, topetão, meio bagulho é feio, mano. O mascote que muita gente tenta copiar é o Sonic, né? Em alguns casos sai bem errado. E é uma cópia bem descarada, que é o tal do Awesome Possum. Olha o nome disso aí, velho. Não sei nem falar essa desgraça. É um game basicamente de plataforma que temos que salvar um cientista que está ameaçando a floresta. É Sonic isso aí, velho. Só que o problema, galera, é que a execução desse jogo aí, por mais de copiar alguém bom, a execução é péssima, o jogo é horroroso, chega a doer o olho de tão feio que é. O personagem coleta garrafas vazias ao invés de anéis, então tem uma pegada de educação, né? Um jogo educativo, e do nada, no meio do jogo, começa a te fazer perguntas da escola. Pelo amor de Deus, velho. Não sei se saiu pra mais algum videogame, mas essa versão que nós estamos vendo é do Mega Drive. Medonho. Mascote, jogo, tudo medonho. Que bicho que é esse cara final, velho? Oh, é um esquilo falante. Um dos mascotes que todo mundo fala quando se fala em mascote falido é o coitado do Bubsy. Que na verdade é tudo uma grande piada. O desenvolvedor desse jogo tentou por muito tempo forçar o Bubsy, lançando mais de 6 jogos, muitos deles de qualidade duvidosa. Eles queriam criar um novo Sonic, mas a falta de personalidade e carisma do bicho não chegou nem perto. E aí, né, até que tinham jogos legais, tipo o Bubsy do Super Nintendo, mas daí matou de vez com o Bubsy 3D. Aí enterrou o mascote porque o jogo é simplesmente horroroso. Parece uma beta, uma alfa mal feita. Então junta, mascote que nem todo mundo gostava, forçado, jogo ruim, faliu. Esse jogo parece muito que eles pegaram um programa pra fazer jogo e usaram as coisas tudo pronta e... vai ser uma demo de gráfico, velho. Que bagulho esquisito, mano. Aí o bagulho vai ficar... Muito feio, o bagulho vai ficar doidão. Ah, pessoal, só interrompendo o vídeo aqui pra agradecer todo mundo que se tornou membro do canal. Muito obrigado, e se você quiser ser, é só clicar no botão seja um membro aí embaixo. Voltamos ao vídeo. Agora, pessoal, vamos pro mascote, que esse é o caso que a gente até fica triste que não vingou, porque era da hora, o Gex. Era o mascotão do Play 1, né, galera? Essa lagartixona. É uma lagartixa ou um lagarto? Mas enfim, o maluco é B10, tem um oclão e tá nem aí, velho. É maneiraço. O jogo era bem divertido. E esses tempos até vazou um protótipo de um spin-off que nunca saiu. A desenvolvedora, pessoal, a Crystal Dynamics, até apostou no Gex
como o Mario Killer, o matador do Mario, que ia substituir. Só que essa onda de adolescente Ed da época acabou caindo, né? Bem estilo Kid K-Million também, maneirão, com jaqueta de cor e tal, acabou baixando a poeira e não vingou mais, infelizmente. A lagartixa é maneira demais, velho. Duvido se você é mais maneira essa lagartixa bolada. Esse jogo é massa, velho. Parece que usou uma droga, psicodelia, louco. O próximo jogo, galera, foi feito em 93 e foi feito pela mesma empresa que fez o Turok. Jogo muito massa, só que isso aí foi bem antes, que é o Aero the Acrobat. Aero o Acrobata, esse mascotão aí. Tudo de ruim, era meio que uma cópia do Sonic, mas executava algumas coisas legais, a música bem da hora, e ele tentou ser vendido como Sonic Killer, mas acabou não vingando. Ao total tiveram 3 jogos da série, bastante, e quase saiu uma série animada, que foi cancelada antes de ser lançada. Bom dia, eu fiz um pedido pra vocês pro iFood e vocês cancelaram, o que aconteceu? O que que você imagina quando ouve um jogo chamado Glover, tipo de luva? Você imagina uma luva andando por aí, que é bem isso que é o jogo, né? Parece tipo a mãozinha da família Adams, mas menos medonha. The skill and the courage to save the world single-handedly. Glover! Strength? Glover's got the magic and the moves to mash big bad bosses. Skill? Glover's got the brains to solve mind-boggling puzzles. And talk about courage? Glover's got the to handle any challenge. Glover, for Nintendo 64 and PC. Esse jogo do 64 é bem legal e executa algumas ideias bem boas. Não só copiando o que já existe, tem as suas inovações. O problema é que a versão de PS1 do Glover era muito ruim. E não era fácil vingar com a molecada o mascote sendo uma luva. É algo que não é muito apelativo às crianças. Pra finalizar, galera, vamos falar de um mascote que a Microsoft tentou lançar pro Xbox no Japão. E tem um jogo bem legal. A Microsoft se saiu bem quando o Xbox saiu. O problema é que no Japão, velho, no Japão o console não vingava lá. O pessoal só queria Nintendo e PlayStation. Então, eles lançaram esse jogo aí, que é o Blinks the Sweeper, meio que na pegada do gosto dos japa, pra tentar conquistá-los, né? Lançar esse mascote lá. É um jogo de aventura e plataforma que podemos voltar no tempo, e o marketing da época falava que esse aí foi o primeiro jogo 4D da história, pelo tempo ser uma dimensão. Só que essa propagação acabou não acontecendo como a Microsoft queria, não vingou, o Xbox continuou falido por lá, mas muitos outros jogos depois copiaram as mecânicas que o Blinks trouxe. Ladrão! Ladrãozinho! Ladrão! Seu ladrão! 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 Com certeza tem outros mascotes que falharam miseravelmente, comenta aí, beleza? Vamos fazer uma parte 2. O meu Instagram é só pra fitas, galera. E esses aqui são os apoiadores do canal. Todo mundo aí que é membro, que é assoprador, muito obrigado. Valeu, pessoal, um grande abraço do Guzang e até a próxima. Tamo junto.